E aí, gente, como é que foi o golfinho? Muito lindo, muito lindo, muito lindo. Muito lindo, lindo. Essas araras dá vontade de chorar. As araras são lindas, pertinho do público, né? Uma beleza. Fala aí, Alexandre. Beleza, fala alguma coisa aí. Com dois óculos. Muito bom o show do golfinho, das araras. Manda um tchau pro Brasil, os dois aí, os dois.